Fernanda, o que, que você tem observado no desenvolvimento do aprendizado quando está presente o uso da tecnologia? Eu diria que esse é um dos maiores problemas, nós não termos métricas que nos permitam entender qual o avanço que se tem a partir do uso das tecnologias digitais que estão nas escolas. Por exemplo, um acadêmico que eu não me lembro de que universidade tentou fazer uma regressão para entender o quanto que a presença de laboratórios nas escolas impactava o aumento do IDEB. O IDEB é o nosso principal indicador de educação, um indicador de educação básica. E o que ele encontrou foi nenhuma correlação. E por que não tem correlação? A partir da nossa pesquisa é muito claro entender. Porque o fato de ter tecnologia na escola não necessariamente significa que a tecnologia está sendo usada. Uma pesquisa do Banco Mundial lançada o ano passado mostrou que apenas 2% do tempo dos professores brasileiros em sala de aula é usado com tecnologia. 2%. Num ano letivo de 200 dias letivos, nós estamos falando que num ano nós temos 4 dias em que essa tecnologia é utilizada, fazendo um cálculo bastante grosseiro. O que então nós temos que ver é o fato, nós não conseguimos medir qual que é o impacto da tecnologia na educação hoje no Brasil, porque a gente não está conseguindo nem utilizar essas tecnologias que estão lá. E esse é um problema. Agora, quais são os três pilares para isso caminhar, que você comentava? Uma política de tecnologia na educação, ela tem que se basear em três pilares. O pilar da infraestrutura, o pilar de conteúdo digital e o pilar de formação de professor. Nós não gostamos, por exemplo, do termo tecnologia na educação, mas esse é o termo que se utiliza hoje e que nós gostaríamos que mudasse. Por quê? O fato de ser tecnologia na educação dá um sentido de que a educação está ali, estática, e que a tecnologia está chegando para ocupar algum espaço. E o foco, ele sai do resultado e fica no processo. Qual que é o processo? Ter computadores nas escolas, ter tablets nas escolas. Então, tecnologia na educação hoje significa informatizar as escolas ou informatizar professores e alunos, que é exatamente o que está acontecendo hoje. Se a gente começa a olhar diretamente para o resultado, que é básico, sempre foi o resultado que uma escola, que um sistema de educação requer ou almeja, é o aprendizado do aluno. Se nós passamos a olhar para o aprendizado do aluno, muda a forma como a gente constrói a política. E aí a tecnologia, ela vem a serviço desse aprendizado e desse objetivo. Inclusive, os três pilares são construídos a partir desse objetivo. Sem esse objetivo, as políticas, elas ficam vazias. E por isso que a gente não consegue ver mudança. Agora, não é muito difícil imaginar que esses três pilares, em algum momento, eles vão estar caminhando juntos, assim? Claro que essa é a meta. É muito difícil, mas o fato é, nós precisamos começar com um planejamento. Como está sendo feito hoje? Hoje, a partir das entrevistas que nós fizemos para o trabalho que nós lançamos em agosto, que é a Aprendizagem Móvel no Brasil, o que ficou muito evidente? Que os secretários e secretárias de educação estão investindo em tecnologia como uma forma contingencial. Ou seja, está faltando tantos por cento para cumprir os 25% obrigatórios de investimento na educação. O que fazemos com esse dinheiro? Compramos tablet. Tablets vão dar um senso de modernidade para a nossa rede. Então, o que está acontecendo? Nós temos uma parte muito ínfima de infraestrutura sendo colocada na escola, que é o hardware. Mas, além do hardware, a infraestrutura é muito maior. Nós temos várias camadas invisíveis que precisam ser investidas. Se nisso não for investido, o hardware não vai fazer diferença dentro da escola. E não está fazendo. Então, quando você compra um hardware sem organizar os outros pilares, necessariamente você não vai ter uso para aquilo, ou um uso muito esparso, ou ainda pior, um uso sem objetivo. E veja, é bem possível, isso é muito curioso, mas é bem possível que numa construção de política pública como essa, em vez de melhorar o aprendizado, você inclusive piore, porque você não tem um objetivo claro de como você vai usar aquela tecnologia, para quê,
com qual objetivo, qual que é a sua meta. Então, da forma como está acontecendo hoje, se um tablet for usado para um joguinho que não tem uma aplicação educacional, a gente está, de fato, melhorando a educação com aquela tecnologia? Então, é muito importante, os três pilares, eles vão ter que andar juntos de alguma maneira, a partir de um planejamento prévio. Então, eu não posso deixar que o hardware chegue antes na escola sem conteúdo digital para ser utilizado e deixando na mão do professor a decisão de como vai fazer o uso para aquilo. E o que seria, como política pública, útil para que essas defasagens entre os pilares seja corrigida? O principal é uma visão e ter em mente o conceito do que é ter tecnologia na educação. Porque hoje, de acordo com as nossas entrevistas, não há clareza sobre o que significa usar as tecnologias digitais na educação. A tecnologia hoje, não vamos nem falar de educação, vamos falar da nossa vida fora da escola. Certo. A tecnologia é uma extensão do nosso corpo. Ela se transformou naquilo que nós nem pensamos sobre ela, o que é um problema em alguns casos. Mas o fato é, ela faz parte. Ela já se tornou... se inseriu no nosso dia a dia. Exatamente. Na escola, nós ainda estamos num cenário anterior. Está se perguntando se a tecnologia vai ou não auxiliar no processo de ensino-aprendizagem. Pode ou não pode? O que é melhor? Parece que dentro do ambiente escolar não se tem muita certeza, não é? Se é bom ou se é ruim usar. Exato. Em que momento usar. Exato. Quer dizer, são muitas as questões. São muitas, mas essas questões vêm... Algumas delas, elas são, inclusive, eu diria, vazias de significado, porque eu vou te dar um exemplo. Um pesquisador da Universidade Federal do Rio de Janeiro, fazendo etnografia numa comunidade do Rio, mostrou que uma menina estava deixando o cabelo dela crescer porque em determinado momento ela poderia vender o cabelo pelo computador que ela gostaria de ter. O que, que a gente está falando com esse exemplo? Que essas crianças já estão com essas tecnologias, elas já fazem parte disso. A escola ficar à parte é um erro. É um erro no sentido de que não faz sentido. Quanto, Fernanda? Quanto, assim, a escola ficar à parte, tudo bem. A escola exagerar algumas no campo da escola privada, usar isso como marketing, né? A escola que tem tablets e que não sei, também é um exagero. Qual é a medida para essa ferramenta fazer parte do dia a dia do ambiente escolar? Não existe uma fórmula, mas o que eu posso te dizer é a tecnologia não muda o fato de que você precisa de gestores com objetivos claros de onde eles querem chegar com aquela política pública. A partir desse objetivo é onde você insere a tecnologia. O que nossas entrevistas mostraram é que não existe hoje clareza. Qual é o plano que você vai construir para que essa tecnologia seja inserida? E aí que vem o problema, porque ela fica perdida numa dinâmica sem foco no aprendizado. Então, se eu não tenho foco no aprendizado, veja, o que nós temos que fazer na escola pública é fazer com que aquela criança supere todas as deficiências que ela teve durante a vida para concorrer em pé de igualdade em algum momento. Exatamente. Quando ela chegar fora da escola. Essa é a ideia. Esse é o objetivo. Então, onde eu tendo isso claro, quais são as disciplinas, qual que é o meu currículo dentro da escola? Muitas vezes o currículo também não é claro. A partir de um currículo definido, de que maneira que as tecnologias entram para agregar? E aí eu posso dar exemplos bastante diretos, né? Então, se eu tenho uma aula de polinômio, qual que é um software que pode me auxiliar a dar mais clareza daquele conceito de polinômio numa aula que os alunos provavelmente vão ficar perdidos? Quer dizer, não há necessidade de estudar ou ter uma matéria, uma disciplina sobre tecnologia. Exato. É? A tecnologia está no presente em tudo. Exato. E ela se torna uma ferramenta essencial para o próprio professor, porque quando ele percebe a importância e a facilidade do aluno entender a partir daquele uso, muda muito a forma como ele reage à tecnologia. Uhum. E aí, por exemplo, eu visitei 24 escolas nas 5 regiões brasileiras para entender como que as tecnologias estavam sendo de fato usadas, encaradas dentro do contexto escolar.
E muitos professores traziam a questão do engajamento daqueles alunos na aula, quando se usava os equipamentos que estavam lá disponíveis, mas nenhum professor utilizava. Então, os professores que passam a utilizar são aqueles professores que percebem o valor, inclusive para o aluno e para o aprendizado do aluno. Uhum. Mas o que está acontecendo, e esse é o problema que nós precisamos enfocar enquanto gestores públicos no Brasil, é que essas ações de uso das tecnologias estão sendo ainda muito limitado. Então, depende de um professor desbravador fazer uso daquilo, mas não é uma política pública disseminada. E é essa mudança, é essa inovação que a gente precisa. Entendi. O foco no aprendizado e uma política de que se tenha clareza de qual o papel dessas tecnologias no ensino do currículo, que é o mesmo. Uhum. Não mudamos o currículo. O marco inicial, que é a lei, né, que rege o uso da internet no Brasil, fala alguma coisa sobre isso? O Marco Civil é uma lei bastante importante e, sim, ele menciona no artigo 26 a importância de que a escola seja um espaço onde se entenda quais são os limites e quais são os usos possíveis da internet dentro da escola, que a escola seja um espaço onde se possa entender a respeito desse assunto. Então, uhum. Querendo ou não, ele coloca a escola como um agente de inclusão digital na sociedade brasileira, o que é fantástico. O único problema que a gente não pode deixar de mencionar é o entendimento desse artigo. O artigo em nenhum momento fala sobre criar uma disciplina de tecnologia. Ele fala de que esses temas relacionados à internet têm que estar integrados no aprendizado de outros conhecimentos. E isso é o que você acabou de dizer. É o uso dessas ferramentas é totalmente imbricado no ensino de outros conhecimentos, de português, de matemática, de educação física. Que é um recurso maravilhoso. Agora, as informações oficiais, Fernanda, falam que 84 mil instituições públicas têm a disponibilidade e o acesso grátis à internet, à banda larga no Brasil. Isso na prática acontece mesmo? Quer dizer, tem eletricidade que para as pessoas fazerem os computadores funcionar? Tem a banda larga para viabilizar o acesso? O que, que se constata na prática? Porque os números no papel a gente já tem aqui. Sim. Os números, eles trazem uma realidade que a gente precisa questionar. Porque quando nós falamos de internet disponível na escola, nós temos que nos perguntar qual que é a qualidade da internet que existe naquela escola. Então, se a qualidade da internet, como a que nós encontramos na nossa pesquisa, é de que a maioria não ultrapassa 2 megabits por segundo, você imagina uma escola funcionando com 2 megabits. Para você ter uma ideia, uma associação de diretores aqui dos Estados Unidos que cria padrões para que as escolas utilizem tecnologia no dia a dia, eles estipulam isso. Eles estipulam 100 megabits por segundo para uma população de 1.000 pessoas, que significam 1.000 alunos e funcionários numa escola. A maioria das escolas que a gente pesquisou tem um máximo de 2 megabits por segundo. Essas mesmas escolas dizem que tem Wi-Fi. Para funcionar o Wi-Fi com essa velocidade, é o mesmo que dizer que você não vai conseguir utilizar. Então, é disso que nós estamos falando. Esses números, eles não dizem a qualidade. E ao não falar da qualidade, a gente tem um problema seríssimo, porque em todas as escolas que eu visitava, tem internet? Tem. Eu me baseei nos números para fazer a amostra. Nós nos baseamos nos números para fazer a amostra. Mas quando você chegava lá, a internet era extremamente restrita. E aí eu te pergunto, Cristina, se você vai utilizar o seu celular e a internet está muito ruim, você não consegue abrir uma página de buscador, você vai utilizar? Não, você abandona. A infraestrutura, então, ela é essencial. E aí é a conectividade, que nós temos esse problema, é a questão da infraestrutura de rede elétrica, porque algumas são monofásicas. Existe um afinamento do detalhe para tudo funcionar. Como fala, nós distribuímos não sei quantos volumes de livros. Onde é que estão esses livros? Tinha biblioteca na escola para ter esses livros organizados para a pessoa ir lá pegar? É o mesmo vale
A gente colocou computadores, mas tinha banda larga que funcionava? Exato. E uma das questões é o entendimento dos gestores sobre a tecnologia, né? O que a pesquisa mostra é que é um conhecimento limitado, porque a gente está falando de um assunto muito técnico. Então, os gestores de TI da Secretaria de Educação têm um papel fundamental para explicar quais são os investimentos necessários. Não é apenas comprar o hardware, porque se você compra o hardware numa condição dessa, a consequência lógica é que esse hardware não vai ser usado da maneira como se imaginou. Então, tem uma diferença entre a ação e aquilo que se espera da ação. Como a ação é limitada e se espera que vai mudar a educação a partir daquela compra de lote de tablets, como a ação é muito limitada a um aspecto de infraestrutura, mas não chegamos. De tudo que você está falando, a sensação que eu tenho é de perda de tempo. Porque você tem uma menina que cortou o cabelo porque de tanto que ela quer o computador. Ou seja, já existe um entendimento da comunidade estudantil, da adesão ao equipamento, à tecnologia e tudo mais, que isso poderia já estar sendo aproveitado, voltado não só para que tudo que se deseja como utilidade e acesso à internet, mas para o conhecimento. Então, a sensação que dá por tudo que você está falando é que a gente está perdendo tempo desse entusiasmo, desse desejo que é estar conectado e usando a tecnologia mesmo dentro da sala de aula. A pergunta que eu sempre coloco é que quando essa criança chega na escola, ela só chegou, né? Ela vai sair daqui 12 anos. E qual que é o ensino que a gente está dando para essa criança quando ela sair daqui 12 anos do ensino básico no Brasil? E a resposta é um ensino que não responde. E uma... Quer dizer, eles chegam com avidez e não tem resposta. Exato. E isso gera o que nós vemos nas curvas do IDEB. Se você vir as curvas, nós temos um ensino fundamental com uma curva ascendente de melhora de performance dos alunos. Ela deu uma viradinha para a direita, o que é ruim, mas ela continua crescente acima da meta. Quando a gente vai para o ensino fundamental 1, quando a gente vai para o ensino fundamental 2, nós temos uma virada à direita muito prominente. E no ensino médio, nós estacionamos. E nós estacionamos num nível abaixo de 5. Nossa meta é chegar a 6. Nós estamos abaixo de 5. Na verdade, eu acredito que estejamos abaixo de 4 para o ensino médio. Nossa. Mas o fato é, a gente está perdendo a possibilidade de engajamento desses alunos. E, te digo, eles não ficam à espera da escola. Eles estão fazendo o que eles podem, porque eles já têm internet na região urbana e nas capitais que nós estudamos. Eles já têm internet em casa, eles fazem, inclusive, empréstimos de Wi-Fi do vizinho quando eles não têm internet. Então, eles estão, como se fala no Brasil, dando seus pulos, né? Exatamente. Enquanto a escola está simplesmente... Está patinando, né? Por uma questão de gestão de política pública. É uma questão de gestão de política pública e de entendimento do que é uma aprendizagem móvel e não o que é uma educação, uma tecnologia na educação. A aprendizagem móvel é a possibilidade desse aluno aprender a qualquer hora, em qualquer lugar. Se a tecnologia hoje, ela tem a ubiquidade da mobilidade, você pode acessar o Wi-Fi do pátio, na sala de aula, na sala de professor, como a gente não utiliza essa capacidade? Incrível, né? Para fazer com que esse aluno melhore a performance. E como é que tem sido essa, em outros países, essa integração? Nós não estudamos outros países para essa pesquisa. Não, o que não eu tem vou esse falar dado é comparativo. Muito... Não, não temos esse dado comparativo. Inclusive, quando sai a nossa pesquisa, agências internacionais vêm nos agradecer por ter um dado do Brasil, porque não é comum também que eles tenham dado do Brasil a respeito desse cenário. Mas o que nós sabemos é que não é fácil, não está fácil para ninguém, inclusive nos Estados Unidos. Mas o que nós percebemos de diferença, avanços, né? A questão regulatória. Nós precisamos pensar na questão de privacidade de estudantes e alunos quando a nossa intenção é fazer com que a tecnologia faça parte do ensino-aprendizagem.
E isso no Brasil, nós não temos essa discussão aparente. Nenhum dos gestores públicos com quem eu conversei tinha a clareza do que precisava ser regulado para garantir que esses alunos e professores tivessem sua privacidade garantida quando do uso das tecnologias num espaço da escola, que é um espaço em que você precisa proteger essas questões, que são muito sensíveis. Claro. Né? No entanto, nos Estados Unidos, o Ministério da Educação tem portaria para tratar desse assunto. A Inglaterra, por exemplo, o Reino Unido, eles têm hoje programação como parte do currículo escolar, o que é um outro passo que nós nem discutimos aqui, que é o passo em que nós também pensamos que os nossos estudantes podem ser produtores de tecnologia e não apenas usuários, né? Então, são dois olhares diferentes que a gente pode dar para o tema. Agora, se imaginando esses recursos tecnológicos afinados com a escola e tudo mais, que, olhando em perspectiva, Fernanda, o que você vê de ganho? Quais são os ganhos para os alunos? Quais são os ganhos para a proximidade com o conhecimento de fato que traz essa tecnologia, ou melhor, os três pilares funcionando muito bem? Que é a situação ideal. Que é a situação ideal. Eu diria o seguinte, né? Na literatura, existe quem fale de que hoje o meio é a própria mensagem, no sentido de que essas tecnologias fazem parte de uma maneira que muitas vezes a gente nem pensa a respeito delas, mas que a gente deveria pensar. O universo que a internet permite de conhecimento, de interação, de sociabilidade, a gente está falando de outros níveis que nós, em nossa infância, não tivemos, que nossos pais não tiveram, mas que essas crianças já têm. E não tem por causa da escola, tem porque eles fazem isso, eles fazem parte de comunidades de jogos, eles fazem parte, enfim, de diversos grupos que se encontram ali também online, né? O fato da gente negligenciar o uso disso na educação é quase como dizer, nós estamos tirando parte do mundo daqui da escola, vamos ensinar só essa parte aqui, vamos deixar todo esse restante fora. E sem uma justificativa, porque qual que é a justificativa? A proteção desses alunos, mas eles já fazem uso. Incrível, e né? Mais do que isso, essa ideia de proteção é também problemática, porque esses alunos são muito fluentes no uso das tecnologias, muitas vezes mais fluentes que os pais. A discussão hoje, por exemplo, no fórum da governança da internet, é um fórum muito importante da ONU, uma das discussões lá é qual que é o papel do jovem na definição da governança da internet. Veja se isso faz sentido. É um tema bastante técnico, mas não deveria ser em algum tempo, em alguns anos não vai ser mais. A governança da internet é discutir todas essas camadas que fazem a internet ser a rede que é. A internet é uma composição de várias redes. E ela tem isso. Diversos espaços de governança. Nós temos diversas empresas fazendo mediação. Isso. Entre o envio do meu e-mail para você e a chegada do e-mail na sua caixa, nós temos diversos mediadores. E é importante que nós, como sociedade, entendamos isso, para que a gente entenda a política que existe por detrás dessa rede que nós usamos indistintamente hoje, né? Então, a discussão no fórum de governança da internet é qual que é o papel dessas crianças nessa política da internet, que hoje a gente chama de governança da internet. Mas não, o papel como? Ela não tem o poder de interferir, ela é uma usuária. Ela pode discutir, ela pode entender e ela pode, inclusive, advogar por mudanças nesse cenário. O Marco Civil é um agente de mudança no Brasil, é entendida como uma lei pioneira, inclusive aqui nos Estados Unidos, foi utilizada como também referência para a definição de neutralidade da rede. A nossa lei veio antes. É pioneira. Então, outros países se utilizam desse exemplo para construir suas próprias regulações. No começo acharam que o Brasil era louco por ter uma lei como essa, porque só o Brasil vai regular a internet. Mas, na verdade, o que se mostra é que precisamos sim de regulação, porque nós estamos falando de um espaço onde muitos players estão ali atuando. Nós precisamos ter clareza disso.
Então, o papel dos jovens nesse espaço é discutir, entender e interferir. Hoje nós somos usuários porque não entendemos como funciona essa lógica. Mas existem fóruns e espaços em que você pode advogar por mudanças. E esses fóruns precisam ter ocupação de outras pessoas, não só a Nossa. comunidade técnica. Então, a discussão no fórum era qual que é o papel da educação para que a gente entenda melhor de governança e que esses jovens consigam também fazer parte disso. Então, é uma tendência que eu estou muito feliz de visualizar, porque quando a gente fala de a mobilidade na educação, a gente está falando desses jovens como usuários, mas a gente também está falando deles serem produtores de conhecimento e, Certo. num terceiro estágio, interferirem na própria política dessas tecnologias. Por que não? Agora, quando você olha para tudo que precisa ser feito e na outra banda tem essa força do número de usuários, essa força do próprio uso dessa tecnologia que não se reverte mais, você tem, apesar de todas as dificuldades listadas aqui, você tem uma visão de futuro como mais positiva, mais otimista, com relação ao que se vai a se acertar como modo de convivência. Eu sou muito otimista, mas com relação à educação, eu vejo uma dificuldade muito grande de entendimento sobre o papel que as tecnologias têm hoje no mundo e, por isso, deve ter também na educação. É um pouco de arrogância da educação e de quem atua na educação recusar as tecnologias no espaço em que não faz sentido, porque essas tecnologias, a internet, estou falando de tecnologias digitais, elas, como a gente falou, elas só têm a agregar. A política pública pode fazer isso. Então, no sentido da educação, eu sinto que nós temos que avançar muito nas discussões sobre o que são essas tecnologias digitais e como elas podem nos auxiliar. Mas para que isso aconteça, nós precisamos de mais monitoramento e avaliação das políticas, porque é isso que vai nos mostrar, vai nos trazer números que nos ajudem a advogar por políticas públicas melhor geridas, melhor administradas, né? Mas eu acredito em um plano geral, mais de sociedade, eu também acredito em mudanças positivas. O Marco Civil é um exemplo de trazer essa pauta para a sociedade em geral discutir. Agora, como capacitar os professores, né, para ter uma formação adequada? Hoje existe um problema. Nós listamos vários problemas, né? Mas todos eles são passíveis de correção a partir de uma gestão de política pública, de fato. E é importante dizer que no Brasil existem boas práticas, né? A gente não está mencionando elas aqui, mas elas existem e Quer elas estão dizer, na publicação, no nosso elas mostram livro. que é possível, né? Elas mostram que é possível. A formação de professores é outro pilar muito desafiador, porque, por exemplo, um exemplo do MEC, do Ministério da Educação, em 5 anos de formação de professor online, eles conseguiram 700 mil matrículas. 700 mil matrículas não são 700 mil professores. Nós podemos ter duplicidade nesse número, mas mesmo considerando que fossem 700 mil professores, o universo de professores que nós temos hoje é de 2 milhões de professores. Certo. Então, em 5 anos, o MEC conseguiu alcançar com uma plataforma de cursos online 700 mil professores. Para conseguirmos alcançar os 2 milhões, considerando que esse curso seria perfeito e que faria os professores começarem a utilizar logo após o que não é verdade, mas considerando isso, considerando que seriam 700 mil pessoas, que seria um curso fantástico já para começar a utilizar no dia seguinte, quantos anos seriam necessários para chegar aos 2 milhões? Então a gente está falando de esperar quantos anos mais para conseguir fazer com que esses professores tenham um treinamento adequado para fazer uso dessas tecnologias. Então, eu estou dando esse exemplo para dizer que o modelo que hoje nós temos de formação de professores é um modelo que não atende e que, da forma como ele está, ele só vai dar
manter a situação como está. É, a gente precisa ter uma mudança. E a Quer dizer, mudança... subir um degrau, né? Vários. Alguns. Exato. Mas essa mudança ela só vai acontecer quando a gente tiver clareza de qual que é o currículo desses nossos alunos e qual que é a... E qual é a forma que nós queremos que essa aula seja dada? Porque como hoje é feito o treinamento de professor, é a coisa mais chata que pode existir. E isso eu estou fazendo, estou dando voz aos professores que eu entrevistei. Eles falavam, é impossível aprender, você fica lá, você não tem a prática, como que você vai executar aquilo sem ter tido a prática? É alguém falando? Ou seja, a gente reproduz no treinamento de professor aquilo que os gestores públicos negam que querem na sala de aula, não é? Eles não fazem aquisição da tecnologia. E existe uma defasagem entre os alunos também, porque os alunos já estão utilizando, exato, tudo bem, não, com o objetivo do conteúdo, do aprendizado e tal coisa, mas eles já estão, então eles começam a achar mais chato ainda. E gera uma insegurança desse professor, porque segundo a nossa pesquisa, nós encontramos 5 perfis de professores na relação deles com a tecnologia. Tem aquele desbravador, que independentemente de tudo isso que nós falamos aqui, dos problemas que existem, ele vai comprar o seu próprio equipamento, o celular com projetor, ele vai fazer uso daquela tecnologia porque ele já percebeu que aquilo faz diferença, que os alunos ficam mais engajados. Mas tem também aquele condizente, que ele simplesmente, não é que ele se omite, mas ele olha a situação, olha aquela internet lenta, olha que ele tem uma aula para dar e ele fala, por que que eu vou me esforçar para usar essa tecnologia se eu vou perder tanto tempo para configurar até eu começar? Então, ele é um condizente, ele não vai fazer nada diferente em relação àquilo. E nós também temos, são 5, vou falar só mais de um, aquele que não tem o conhecimento ainda para fazer uso, inclusive, um uso mais técnico, né? Ele pode até acessar algumas coisas, mas ele tem muita insegurança. Ele acha que é um mundo que não é para ele. Entendi. E se sente bastante pressionado, ele quer saber, mas hoje ele não tem capacidade. E como é a formação de professores que nós temos hoje? Ela entende que todos esses professores são iguais. E nós temos apenas um curso sobre aquela determinada ferramenta. São cursos voltados a ferramentas, não é ao conteúdo. Uhum. E, além disso, um curso totalmente homogeneizante. Quer dizer, alguns professores vão conseguir aprender, outros vão ter mais dificuldades e não vão acompanhar. É disso que você está falando. É disso. E como nós temos perfis de professores distintos, nós também podemos ter treinamentos distintos. Nós podemos ter treinamentos online para esses professores desbravadores que vão querer fazer. Mas eu espero que o condizente vá acessar. É. E qual que é o número de condizentes e o número de desbravadores da minha rede de ensino? Deveria se perguntar um gestor para saber de que maneira que ele tem que distribuir os seus cursos. Para não discutir a questão da formação inicial dos nossos professores, que todos os gestores públicos também se queixam, né, de que esses professores não chegam prontos para a sala de aula. E como que resolve isso? Tem que dar um chacoalhão aí. Encontrar um Cristina, caminho. A gente, eu acho que está todo mundo trabalhando para isso. É, nós estamos tendo melhoras. O IDEB mostra que estamos tendo melhoras. Nós não estamos, nós não paramos de pensar nisso. Uhum. Mas a velocidade hoje, que se espera a mudança, é muito maior do que a velocidade da política, que a política está entregando. E, na minha opinião, a partir da pesquisa que nós realizamos, a única forma de fazer isso acontecer é trabalhar a partir de um conceito de política em que você consiga entender, de novo, objetivo, gestão e trabalhar a implementação a partir desse planejamento. E como que pode ser a contribuição do setor privado, que é grande interessado na formação dessa massa de estudantes? Não, você tocou um ponto central e nevrálgico da questão. Por exemplo, formação de professor. Nós poderíamos ter empresas atuando na formação de professor, por que não? Se a gente não consegue dar conta dentro das secretarias, porque a secretaria não contrata, tem o seu programa, tem o seu objetivo e subcontrata para que uma determinada organização social, uma empresa, enfim, podemos pensar qual vai ser o perfil dessa organização, que possa fazer essa formação,
e que possa te dar monitoramento e avaliação, porque sem monitoramento e avaliação também a gente não consegue chegar a lugar nenhum. É, na questão de conteúdo digital, hoje, se todos os três pilares, infraestrutura, conteúdo digital e formação de professores, estão ainda num plano de emergência, eu posso te dizer que o conteúdo está um pouco adiante, porque nós temos várias startups atuando, criando conteúdo, ainda que seja muito limitado e desconectado muitas vezes dos objetivos da Secretaria de Educação. Mas o fato deles estarem ali, eles estão ativando, eles estão movimentando, mobilizando aquele espaço. E na infraestrutura, o papel das empresas Bom. é essencial, são as nossas operadoras de telefonia. É, que muitas vezes não conseguem atender a demanda da Secretaria de Educação. Existe uma resposta, uma aproximação desses setores privados na direção de colaborar com essa melhoria, crescimento, ou ainda é muito tímido? Varia de secretaria para secretaria, de acordo com o que nós vimos. Tem secretaria que, por exemplo, com as operadoras de telefonia, elas sentam e conversam. Eu quero ter 8 megabits por segundo até tal mês. Como nós podemos fazer isso? Porque eu estou te multando já, porque você deveria ter entregue e não entregou. Outras secretarias não conseguem chegar nesse nível de aproximação, porque o próprio modelo, Cristina, de a contratação, você sabe, tem cidades que funcionam sob monopólio. É Então você tem uma operadora atuando ali. Se não verdade. atende, você não pode fazer muita coisa. Você tem que esperar que ela atenda. Então, esse arcaísmo no nosso mercado de telecom e essa concentração, que não é só do Brasil, é de vários países, também prejudica. Mas o fato é muito improvável que, sem parcerias, um modelo que funcione ocorra. Porque o setor público não tem não é nem da alçada do setor público produzir esses valores, nem fazer a não tem Essa como. expertise, né? O que nós vimos, por exemplo, um caos é uma secretaria que pensava em como melhorar a educação numa sala de aula. Eles tinham instalado televisões. E estavam pensando sobre o que poderia ser a substituição daquelas televisões. A gente está falando de 2010, mais ou menos. E eles chegaram a um modelo que eles chamaram de, hoje eles chamam de super tablet, que era uma TV muito grande e que aquela era uma tela muito grande que eles colocariam dentro da sala de aula, que seria interativo, seria touch, teria o USB. Quando eu te descrevo isso, parece uma coisa que você já conhece, são as TVs. Naquela época não tinha essas TVs. Então eles estavam pensando ao mesmo tempo que as empresas estavam pensando. Quando eles tentaram prototipar, o valor ficou absurdamente alto. E ao mesmo tempo começaram a surgir as TVs no mercado. Então o tempo que eles gastaram fazendo, refletindo a respeito disso, teria sido muito mais proveitoso se tivesse havido um fórum que reunisse empresas e setor público para trabalhar em prol de tecnologias inovadoras para a educação. Então é disso que a gente está falando, deles discutirem a respeito das necessidades que existem ali, né? E proporem outros modelos. Obrigada, viu, Fernanda? Obrigada a você. Muito obrigada. Thank you.